Escorrega muito aí, né, Danone? Me conta. Escorrega muito, né? Principalmente quando tá liso, né? É. Meu Deus do céu. É a bota. Qual que é o número da senhora mesmo, da bota e sapato? Da bota é 40, 41 pra ficar 41? Colado, né? Sapato, tênis é... É, o tênis 40. Também é 40. 40. 40. 40. E o do seu Bastião? 41. 41? O tênis é bom, 41, que fica bem 41, ah. E aí, pessoal, tudo bem com vocês, gente? Iniciando aqui mais um vídeo para os amigos. Estive fazendo um vídeo para o nosso canal Se Tiver Cidade com Gilson Cordeiro, trazendo aqui para visitar Dona Maria e seu Sebastião. O Marcelo, lá da Assistência Social, a gente esteve fazendo um vídeo com eles no nosso canal recentemente aí, mostrando onde eles moram e falando sobre a questão de dificuldade que eles têm aí para se aposentar, né? Que eles precisam de documentação, tirar a documentação. E a gente esteve esclarecendo uma série de pontos com o seu Marcelo, juntamente com Dona Maria e o seu Bastião, lá no alto, lá no morro. A gente está aqui, eu estou aqui com eles agora, pessoal, porque onde eles moram é lá no morro, lá em cima, lá em cima, não parece daqui, mas é lá no morro, lá. A gente tá aqui agora porque eu subi com o seu Marcelo, só que eu subi meio rápido, não deu tempo de passar no mercado lá. Eu queria trazer uma cesta básica para eles, mas não foi possível, gente. Não consegui um contato lá com o prefeito da Barra, pra gente ver se conseguia uma cesta com eles. Tive conversando com o vereador, mas o vereador disse que precisa passar pela assistência social mesmo. Aí eu subi com o Marcelo aqui, subi rápido e acabei não passando no mercado, né? Aí quando eu chego lá em cima no morro, na casa deles, eles estavam saindo, né? Eles estavam saindo pra ir lá embaixo, ver comprar a vela. Precisava comprar a vela. Tava sem vela lá. Sem uma luz, né? É, tava sem nada. Sem a luz de vela, né? É, daí tem que ter a vela, para senão fica no escuro, né? Fica no escuro. Então, aí eu cheguei, quando a gente chegou, eles já estavam descendo, né? Encontramos eles no caminho. Eles voltaram pra gente conversar lá com eles e o seu Marcelo. Aí eu falei, não, espera então que eu vou lá no mercado e vamos subindo, eu vou levar para vocês lá em cima. Vamos vou levar. Vou a pé, ué. Eu não dá nada, faço um pouco de exercício. Vamos subindo, gente, ó. Eu trouxe aqui. Não é muita coisa. Não é muita coisa, ó. Aqui, ó. Não é muita coisa, mas eu peguei lá no armazém, peguei na minha conta mesmo, que eu tava sem dinheiro, porque aqui a gente compra fiado, né? Então a gente pega na conta lá e daí a gente paga quando cai um pagamento, quando cai o dinheiro pra gente, a gente paga. Peguei fiado lá umas coisinhas, essa maladinha aqui, ó. E peguei as velas que eles precisam. E vela, por sinal, é bem caro, né, Dona Maria? Verdade, paga mais caro de vela do que pagar luz, pagar energia. Travou tudo. A vela, vamos colocar aqui nas costas e vamos subir. Aí eu levo aqui. Não, pode deixar, vou. O Bastião também. Depois a gente. O Bastião também, ele vai ter que passar no médico. É, né? Tá com problema no peito. É mesmo? É. Eu vou levar um pouco aqui, depois o seu Bastião leva mais o restante. Eu peguei aqui pouca coisa, né? Porque foi o que eu pude pegar no momento, sim, mas já vai estar ajudando. 5 quilos de arroz, peguei um açúcar. Feijão, eu sei que vocês têm lá, né? Feijão? Eu tenho feijão. Feijão tem lá. Óleo. Peguei um óleo, peguei um açúcar. Café. Aí eu vou subindo aqui com eles, gente. Vou subir até lá no morro lá. E levar essas coisinhas aqui. Peguei 2 maços de vela. Cada maço de vela, gente, R$11 aqui na vila. E eles compram só aqui na vila, né? Então só essas coisinhas aqui, ó, para vocês terem uma ideia. Foi R$100. R$100, gente. R$100 aqui, ó. Onde nós estamos, gente? R$100 aqui. Tem misericórdia. Do que, dona? R$100. R$100.
Só essa saquidinha aqui, ó. Quando vocês compram lá? Eu compro de 50, 20, é? 30, as pouquinhas coisas. A senhora tem conta lá também ou não? A senhora pega todo no dinheiro. Não tem conta porque não sou aposentada. É, tem que ser tudo no dinheiro, né? É. Pega o dinheiro e vende lá, vende as mercadorias, pega o troquinho e já compra. Já compra. O que é que vocês compram mais lá para a sobrevivência de vocês? Nós compramos. É. Ó, vou dizer pra você uma coisa. O mané dá pra nós de dois em dois meses, ele dá 15 quilos de arroz. É. Entendeu? Outra coisa. 4 de feijão. É. E uma cesta. E uma cestinha básica. Mas... 4 latas de óleo. Exatamente. É. E 2 latas de sardinha. Ah, vocês têm uma ajuda então do seu, seu Manuel, que é o proprietário da terra. 4 meses ele dá essa cesta. Ah, entendi. Mas só que a cesta, ele dá só isso aí, e açúcar. Pra... É, aqui eu peguei uma farinha também. Farinha também é bem cara, né? Óleo. Óleo eu peguei aqui também. Tem. Ele dá essa ajuda de muito tempo, que ele diz que não está podendo. Verdade. Ele também. É, verdade. Aposentado também, então, né? Verdade. Então ela ajuda com essas coisinhas aí. E o resto é nós que compra. Daí vocês vendem as coisinhas e compram. Mas aposentando, dona Maria, vai ser muito bom, né, para vocês, né? A senhora conseguindo um benefício vai ajudar e muito, né? Vai ajudar muito, né? Não, vou levando aqui, seu pastor. A hora que eu cansar, eu deixo. A hora que eu cansar, eu passo a tirar os bambus aí, gente. Aqui é um... Aí eu não preciso dele tá dificuldando, né? Porque tem doença, tudo na vida dele, né? Verdade. Então, aqui é um morro, gente do céu. Eu estive gravando aqui, subindo, junto com o Marcelo. E eu vou subir com eles aqui, para vocês terem uma ideia de como que é o morro aqui para Dona Maria subir. É um morro bem íngreme, bem muito forte. Grande, nós sobe até com lenha aqui. É mesmo? Até lenha. Às vezes é isso. Diz que a gente não podia tirar a lenha lá. Eu pegava a lenha daqui. Teve um rapaz aqui que fechou toda a lenha. Nossa, o rapaz fechou toda a lenha de nós. Levanta o coração. Deixou daqui. Nós pegar a lenha. Por que não podia tirar a lenha lá em cima? Não, se tirasse. Que foi fechado pela lei dele da BDF. A lei da BDF. Ah, mas mentira. Entendi. Entendi. Só fala que feio. Só fala de falar, né? Gente, eles têm umas complicações aí muitas das vezes com vizinhos, pois tal, mas. Enfim. É. Bastante forte, gente. Eu vou estar subindo aqui, eu acho que já vai escurecer a hora que eu estiver descendo. Mas a gente vai estar mostrando aqui para vocês verem como que é que eles sobem aí o morro. É desse jeito. E a gente subiu. Ficou em cima do carro, bengala sua. Ficou em cima do carro. Eu tiro depois, ó, quando eu descer. Esqueceu, ó, o bordão. Em cima do carro. Isso, eu deixo lá do ladinho. Amanhã eu vou lá embaixo para comprar sabão. Ah, tem que comprar sabão também, é? É, minha roupa tu suja. Poxa vida. Aí eu tenho que comprar. Então, eu fiquei... Não, você já deu dinheiro, eu fiquei na dúvida sobre isso, hein? Até a minha esposa tinha falado até para comprar alguma coisa disso mesmo, de limpeza. E eu acabei esquecendo. Vê lá um sabão, um sabonete, coisa e tal. E eu acabei esquecendo, porque eu passei rápido lá para voltar. Passar correndo. Acabei não trazendo. Então. Mas... Parecia isso, um mar de vela pra mim, eu tava no céu. Ah, porque ele escuro. Aprendeu o caminho aqui. Agora aprendi, agora é o caminho aqui mais fácil esse aqui. Falei pra você que é não tão fácil, isso é mais limpo, né? Mas é íngreme igual. Exatamente. Muito forte o morro também. Pra ter uma ideia, gente, como que é o preço das coisas, né? Ó, eu falei pro pessoal. Imagine para fazer uma cesta básica boa. Uma cesta básica boa aí vai custar em torno dos... Ah, não sei mais, com R$600, uns R$400, sei lá. Porque se isso aqui deu... Cesta. Se isso aqui deu R$100, acho que é uns R$600, 600 e pouco. Uma cesta aqui na região. Para fazer uma cesta básica. Para fazer uma cesta básica. Olha o carreirinho de tatu aqui, ó. Olha o carreirinho de tatu aqui, ó. Onde passa. Uma cesta básica mesmo fica caro. Fica caro, né? É. E Dona Maria estava aqui, o seu Manuel ajuda
de 2 em 2 meses com uma cesta básica, né? Algumas coisas. Né, já, é isso que ajuda eles. É o que eu tava na dúvida, né? Como é que eles estavam vivendo, né, aqui. Sem ajuda nenhuma de assistência social, sem nenhuma ajuda de governo, né, essas coisas. E com a idade já na hora de aposentar, né? Por isso que a gente veio atrás e tá insistindo para ela aposentar. Mas agora, o que tá faltando mesmo, gente, depende agora mesmo, é só da Dona Maria. Depende, né, Dona Maria? Igual, é. Agora eu trouxe o seu Marcelo lá, a senhora viu, né, como que é a situação. Precisa a senhora ir lá, né? Tem que fazer primeiro a documentação ali, fazer não, atualizar, né? Atualizar a documentação. Atualizou a documentação, vai receber o benefício pelo LOAS. É muito aí, mais rápido, muito fácil. Tá fácil, a questão é atualização de documento. Exatamente. Né? Então a gente vai fazer isso, né? Uhum. Vamos estar tá fazendo isso agora. Na próxima quarta-feira. Próxima quarta-feira que vem. Podemos marcar? Para a próxima, é. Passando nessa quarta-feira agora e na outra. Ah, passando nessa isso, outra? Isso, porque agora amanhã eu vou ter que ir pro sítio. Eu falei, padre. Amanhã eu vou ter que cuidar lá da criação. É. Amanhã eu vou ter que ir lá para cuidar da criação. Tem uma. Precisando de um cuidado lá. Então amanhã, sem falta, eu vou ter que subir pro sítio. Se não, eu iria agora, já nessa quarta-feira, mas eu tenho, não tem como eu deixar. Já, tem que ir. Amanhã eu tenho que ir lá. Tem que ir sem falta. Lá. Tem que ir lá pro sítio. Aí só volto na semana que vem. Daí a gente combina certinho e vai, né? Vendo aquela fumaça? Podemos combinar assim. Aquela fumaça? É, lá aquele fundão lá. O sítio, a gente fica lá aquele fundão lá. Dentro do Mineiro. Fica lá aquele fundão lá. Lá, lá. Gente, eu vou pausar aqui e só volto com vocês lá em cima, porque o caminho aqui é bem longo, o vídeo vai ficar longo, então não compensa eu subir gravando tudo isso que vai ficar bem longo o vídeo, beleza? Volto com vocês lá em cima, vou levar esse aqui para eles até lá. É, tá aqui, ó, o que ela mais precisava hoje, diz ela, ó, cadê, deixa eu ver. Olha só, gente, o que ela mais precisava hoje, para os amigos ver que realmente, ó, é vela para iluminação, para clarear. Olha aqui o valor. Ah, não, eu falei que era 11, esse aqui tá 10, ó. R$10, cadê aqui, ó? R$10 no máximo. Esse aqui, cadê aqui, ó? R$10 esse. R$10 aqui, ó. Esse maço de vela aqui. Mas mesmo assim, bem carinho, porque 2 maços de vela dá pra comprar a mistura. Ah, esqueci de comprar alguma coisa. Tinha alguma coisa pra você. Uma mistura, uma carne. Mas na próxima vez, gente, a gente vê se que consegue. Porque também agora no momento eu tenho gastado bastante aí e tô um pouco fraco de vai demorar um pouquinho para cair meu dinheiro aí. E aí, quando cair, de repente a gente consegue tá fazendo alguma coisa a mais por eles, beleza? É. Vamos lá, gente, vamos subir lá então, para não perder muito tempo. Já vai anoitecer, tá chovendo, a gente vai se molhar aí. Que é forte a subida. Que é morro mesmo. Vai só acampar de manhã as costas. É mesmo? É, doqueira nada. Senhora, mano. Eu subi. Aqui faltando fôlego. Subi. É, não é fácil não, Dona Maria, para subir esse morro aqui. Não é não. Não é nada fácil. Misericórdia. Fácil não. Mas a gente acostuma. É, né? Às vezes é melhor. Ah, sim. Essa daí é cansativa. Muito cansativo. Melhor que a cidade é, mas cansa demais. E essas plantações aqui no morro aqui, Dona Maria, de quem que é? Essas aqui, ó, essas laranjas. Do José? Ah, do vizinho meu lá? É do vizinho meu lá, é. Ah, e essa terra aqui é dele? É dele essa terra aqui ou ele arrendou? Não, isso aqui é do Mané. Ah, ele trabalha aqui também. Na mesma... Mesmo terreno do... O Mané arrendou pra floresta. Ah, pra agrofloresta. Porque tem um sistema de agrofloresta, né, que onde... Agora trabalha sem não. Queima, né? Aqui por cima, aqui já. Ah. Entendi.
É, não é fácil não, gente. Não é fácil não, ó. Olha como que é o caminho aqui, ó. A hora que eu subi com o seu Marcelo, eu não pude gravar muito, hein, o caminho. É, como ele me pediu pra não gravar a imagem dele, por questão de ética, né, da código de ética, né, aí eu não fui gravado. Mas aqui a gente vê onde que é, aqui, ó. Dia liso, né, com certeza, onde que é, a gente vê um escorregão aí pra baixo. Com certeza eles devem ser escorregando, né? Escorrega muito aí, né, Danone? Escorrega muito, né? Principalmente quando tá liso, né? É. Meu Deus do céu. É a bota. Qual que é o número da senhora mesmo, da bota e sapato? Da bota é 40, 41 pra ficar 41? Colado, né? Sapato, tênis é... É, o 40. Também é 40. 40. 40. E o do seu Bastião? 41. É, o tênis é bom, 41, que fica bom. 41, ah. A gente vai ver, eu tenho um amigo nosso que, inclusive, ele nos presenteou com uma sela, o nosso burro lá no sítio, e ele vai ver se consegue, ele pediu pra mim ver com o seu Bastião o número, é o nosso amigo Juarez, ele nos deu um arreio muito bonito pra gente colocar no nosso burro. E ele vai ver se consegue uns calçados lá. E ele vai deixar lá na minha mãe, lá na cidade. É? Daí quando... Não, o senhor não conhece. É um amigo nosso do canal. É. Ele é lá de cidade lá. É, não é o Juarez aqui da região. É outro. Aí ele vai ver se consegue uns calçados. Vai deixar na minha mãe. Quando vier alguém pra cá, traz. Ou quando eu for pra lá, a gente traz. Tá bom, e a gente vê o que consegue pra vocês. Hoje eu trouxe o chinelo que eu prometi, lembra? Ah, sei. Lembra que eu prometi um chinelinho? Uhum. Então, eu trouxe, a senhora arrebentou o chinelinho da senhora. Trouxe um reforçadinho lá, não é? Aqui tá arrebentado fazia tempo, o bastião tá só costurando. Ah, então, é... Não é assim, chinelo bonito, mas ele é forte, sabe? É, forte. Ele é forte, cara. Subindo aí, gente. Subindo aqui, ó. Subindo o morro aí. Vai amanhã para sítio? Vou amanhã. Oi. Subindo aqui, gente. Morro. É. É, subindo o morro, hein? Com Dona Maria e seu Sebastião. É um morro bem forte aqui, gente. Bem íngreme mesmo. E. Tá? Esforçado esse trabalho. É. E. Só Deus. A gente está bem cansado, suado, por mais que está chovendo ainda, a gente está suado, cansado. Dona Maria também está bem ofegante. Né? E é desse jeito que o caminho deles. A gente faz questão de subir até lá o morro para mostrar melhor a situação deles. Hoje a gente está fazendo aqui o caminho pelo lado inverso do lugar que a gente subiu com minha esposa. Que a gente subiu com a minha esposa, a gente foi pelo lado de lá, a gente foi pela mata ali, ó. A gente foi por aquele lado da mata ali, ó. Pela mata, a gente subiu por ali, fez a volta e saiu lá em cima. Hoje a gente tá subindo com eles aqui pelo caminho, o mesmo caminho que a gente fez com o Marcelo aqui, né? Agora a gente tá subindo novamente para levar aqui para eles a comprinha aí. Chegar até lá em cima. Hã? Não, eu fiz um lanche na barra só. Eu fui cedinho. Eu fui cedinho pra barra aqui, daí eu tinha combinado com vocês, vocês não apareceram. Daí eu, como eu tinha ficado ali, eu peguei e fui, porque eu falei assim, ó, eu vou lá. Porque pra gente, eu falei assim, ó, a gente vai na assistência social, né? Eu falei, e daí eu fui na assistência social mesmo. Cheguei, a primeira coisa que eu fui fazer, fui lá na assistência social. E aquele dia que eu subi aqui em cima, furou o pneu da caminhonete também. Lembra que tava murchando? Então, tava furado. Aí tava murchando, deu pra gente chegar até na barra. Cheguei até na barra lá e arrumei. Precisava arrumar o pneu. Hã? Não, com essa aqui. Então, fui com essa, eu vim com ela aqui aquele dia, furou o pneu. Tinha um prego. Tinha um prego lá. Tem um grandão lá em cima? Hã? Tem um grandão, né? O quê? Tem que subir lá em cima, não tem? Não. Ou não é o seu que eu vi lá? Ah, a caminhonete lá, outra? Um grandão que eu vi de janela preta. Agora.
Eu fiquei, falei, esse é abafado. Não, é aquela ali. Mas será? É aquela ali que você vai vir agora. Ai, ai, deu baixa nos vidros. É aquela ali. Pode andar cegado. Já que você vai vender agora. Então, furou o pneu aquele dia que eu subi aqui em cima. Daí tava com um prego no pneu. E eu tive de descer lá para arrumar. Sabe o que ela tá falando? Também. Deu já. Porque nós, ela olhou. Ela olhou, tava tudo tapado os vidros. Ah. Tudo fechado. Verdade. Agora você não vai entrar, você pegou? Tá dentro? Hã? Você vai fechar deu lá dentro? Não. Porque o Dionísio falou pra mim uma vez, chega cedo que eu tirei. Pegar, sabe o que aconteceu? Não. Eu não vou fechar lá dentro. Não, Dionísio, dá pra abrir. Fechado. Dá pra abrir, dá pra fechar, dá pra ver o que quer. Ah. Já abriu o vidro. Ah. Abriu o vidro. Ah, a senhora não gosta de andar com a caminhonete fechada. Mas não precisa andar fechado, dá pra abrir. Dá para abrir os vidros. Por isso ela não queria ir comigo, no caso, com a caminhonete? No caso, não. Não precisa ir fechado, dá para abrir os vidros. Nossa, entendeu? É melhor do que ir de ônibus, com toda a vida. Toda a vida é melhor que de ônibus. Por isso ela falou que não queria ir, então, com a caminhonete. Fechado, pessoal. Entendi. Você não entendeu, né? Você está com medo. É verdade. Vamos lá, então. Vamos subir. Eu estava com medo de mim mesmo, né? Ah, entendi. Dá problema. Mas não tem perigo, não. Tá bom. Não tem perigo não, dá para ir tranquilo. Chegamos, gente. Aí, ó. Tá aqui, ó, dona Maria. Tá aqui seu bastião, ó, entregue. Tá liso agora, hein? Ó. Tá entregue. Ah, tá entregue as coisinhas aí, não é muito, mas é de coração. Chegamos aqui, gente, na casinha da dona Maria do seu bastião. Olha só, pra quem não viu ainda, pra quem não conhece, aqui a casinha deles, onde eles moram, ó. É aqui, gente. Casinha de barro, bem típica de antigamente, né? Casinha típica aí dos tempos antigos. É aqui que eles moram, pessoal, ó. Vou mostrar aqui para os amigos que não viram ainda o vídeo anterior, que não viram os vídeos antes aí. É aqui que o seu Bastião e dona Maria mora. Se alguém quiser ver o vídeo mais completo, dá uma passadinha lá no canal Gilson Cordeiro. Beleza? Lá a gente tem um vídeo bem completo da moradia deles aqui, de quando a gente esteve aqui junto com minha esposa visitando eles, né? Chegamos, Bastião, agora. Tenho licença aqui. É. Vou contar para você. É. Outra vez de novo. É. Porque se passou aquele dia que nós fomos para baixo. Aham. Sabe o que aconteceu? É. A nossa companheira do mato desceu aqui uma cacada. Ah. Comeram tudo a banana. Olha aí, o cacho de banana que tava inteiro. Comeram tudo a banana. Comeram tudo? No terreiro de casa? Banana. Desceram para essa bananeira. Ah. Chegaram aí, ó. Olha aí, gente. Até em cima da casa. Nossa, eles, ó, que bacana. Mandaram a banana. Ah, o bichinho vem e come, né? Aí, ó. Comeram tudo a banana. Tava aqui o cacho de banana inteirinho. O dia que a gente esteve aqui. A gente levou, né? Um pouco da madura, né? Almoçar ainda com você lá, sua esposa, sua família. Ah, graças no sábado. Deus, né? No graças sábado. A Deus, nossa senhora. Olha aí, gente, aqui ó. Tamo, vamos entrar ali e vamos conversar com a dona Maria. Um pouquinho a gente já vai descer embora. Vamos só acertar os detalhes aqui. Pra gente tá indo. Vindo. Pra eles estar indo com a gente, no caso, na semana que vem. Lá pra fazer a documentação. A regularizar a documentação deles. E aí a gente. É, vamos estar tá finalizando o vídeo depois, beleza? Olha só, gente, aqui ó, tá escuro aqui, gente. Por isso que eles desceram buscar a vela. E ainda, que hora que é agora? Tem hora aí, não? Deixa eu ver que hora que é aqui, deixa eu ver. Agora é 10 para as 5, ó, olha como tá escuro já, gente. 10 para as 5 agora. Tá escuro demais, né, dona Maria? Bem escuro, né?
Aqui, essa fresta que tem aqui ajuda a clarear um pouco, né, aqui dentro, né? É. Mas gotera bastante, né, daí, né? Gotera bastante. Então, tá aqui, dona Maria, ó, as coisinhas que eu trouxe lá do mercado. Eu não trouxe muito, porque no momento não pude... tive de pegar fiado lá, né? Se fosse no dinheiro, eu tinha trazido mais. Aí, como eu tive de marcar na conta, e eu já tô devendo um pouquinho lá, daí eu não pude pegar muito, bastante. Aí eu trouxe um pouco aí, não sei se tava em falta, mas enfim, foi o que eu peguei lá no momento. E eu acho que vai ajudar, né? É de coração. Quando falou para mim pegar alguma coisa, acabei esquecendo. Mas na próxima a gente traz, dona Maria. Aqui não a gente vai descer. Aqui não tá pegando. Não, não. Não tá gravando nada. Não, tá gravando dona Maria. Ah, né? Só ir lá, né? É. Ah, tá ok. É. Põe aqui, depois eu põe dentro desse tambor aí. Mas é isso aí, gente. É, vamos ficar aqui com a luz ligada aqui pra dona Maria. Tem um cafezinho. Porque tá bem escuro aqui, gente. Ah, dentro do ranchinho deles aqui tá bem escuro. Lá fora tá claro ainda, ó. Eu tô clareando aqui. Aqui fora ainda tá dia, ó. E pro lado de dentro aqui, ó. Olha aí. Pro lado de dentro aqui tá bem escurinho já, por causa que a casa aqui ela é de taipa, né? Casa de taipa. É barreada. Então ela escurece bastante, né? Ela não passa nenhum tipo de iluminação, né? Luminosidade de fora. Daí ela fica bem escura mesmo pro lado de dentro, né? Tá bem escurinho. E o fogãozinho lá, tá aceso o fogãozinho? Você vai lavar o saco? Não, esse é do Bastião que ele mandou com as bananas aquele dia, eu acho. Ah, eu acho que é. É, daí já veio junto. Beleza, tá aí, gente. Então é isso aí. Vou descer, então. Vou descer que tá chovendo. Eu vou pegar a chuva agora no caminho. Eu vou pegar, vou me molhar mesmo. Tomara que eu não caia porque tá liso. Já ficamos conversados. Não, não vai falar pouco aqui, não. Tá chovendo. Ah, quer mandar um. Quer mandar um. O Sebastião quer mandar um alô pro prefeito da cidade aqui. Prefeito Dr. Jefferson. Estive mandando mensagem para ele hoje. Junto aqui também, né? Com nós e com o nosso companheiro Edilson, né? A gente pede perdão da gente não ter ido, porque a gente começou um pouco meio encruzados a pé. Então, mas a gente tá, graças a Deus, tomamos um remedinho, é. A gente melhorou. Tá certo. Mas eu mando uma benção grande pro nosso prefeito de Barra do Turvo, tudo as pessoas da fórmula do trabalho, e também que tem esse companheiro Edilson aqui que tá junto com nós, ajudando nós. Aqui também, e eu concordo falar com todos vocês, com o prefeito, com os vereadores que trabalham, né? E Deus também está aqui do nosso lado, graças a Deus, tá? Para nós, de quarta-feira, a gente está aí para falar na assistência social, quero que o senhor esteja presente em nós também. Tá certo, graças pastor, a Deus, que Deus abençoe todos vocês aí. Isso aí, aqui pastor. Na casinha de caboclo. Igual a minha esposa aqui, quer falar com o senhor também. Todos vocês. Dona aí. Maria quer falar, mandar uma mensagem lá pro prefeito, mandar um alô pro prefeito da Barra do Turvo. Fala aí, dona. Alô pro prefeito da Barra do Turvo, que eu tô no escuro. Que Deus abençoe. Tá no escuro aí, dona Maria. Tá no escuro. Dona Maria tava descendo para comprar a vela. A gente trouxe a vela para ela aqui. Vela é caro, gente. Caro a vela. Desgasta bastante com vela. Minha esposa até ia falar no outro vídeo sobre isso, acabou se perdendo nas palavras e acabou não ficando, não gravamos nessa parte. Mas ela queria falar que eles gastam bastante com vela e estamos saindo hoje para comprar vela. Está tudo escuro lá dentro da casa. Aqui está claro. Mas se colocar uma iluminação para isso, se a gente conseguir fiação, acredito que a gente consegue alguém lá para ceder um ponto, para puxar aqui para cima. Talvez não chegue forte, igual seria o ideal, né? Aí se a gente puxar um ramal de lá aqui, já dá para clarear. Já melhora. Né? Eu acredito que dá um quilômetro e meio, mais ou menos, daqui até lá embaixo. E não sei como que poderia estar fazendo, mas a gente, de repente, a gente consegue. A gente fazer uma ajuda aí entre amigos aí, que pode ser que a gente consiga essa ajuda para eles aí também. É, e como eu disse, não estive fazendo nenhum pedido de ajuda aqui para eles, mas eu tenho certeza que se a gente fizer, muita gente vai ajudar, né? Porque eles precisam, gente. Verdade. É umas pessoas que estão aqui, ó, no escuro, aqui, sem energia elétrica. Quando pega a noite, é meio complicado. Chega nesse horário, já está tudo escuro lá, né? Tá escuro lá dentro. São pessoas que a gente precisa estar aí, pessoal, para fazer o bem, né? Sem, como diz, fazer o bem sem olhar quem. Não estou aqui me aparecendo. Surgiu a oportunidade de a gente vir, fazer a visita para eles. Como eu disse, fiquei bismado, assim, quando eu cheguei, que eu vi onde eles moram, aqui no alto do morro, né? Fiquei bem bismado, assim. Mas a gente voltou com o Marcelo antes, no vídeo anterior.
Tá chovendo, gente, aqui, mas a gente tá na chuva mesmo, porque a gente já vai descer embora, vai se molhar mesmo. Vim com o Marcelo agora há pouco, desci com o veículo, eles desceram, encontrei eles no caminho e voltei com as coisinhas que eu tinha prometido de trazer e as velas que eu prometi para trazer para eles. E a gente vai estar levando eles lá no centro social, já ficamos tudo combinado. A gente vai para o sítio agora para atender nossas criações lá no sítio, ver como é que está a situação lá. E voltamos na semana que vem para levar eles para Barra do Turvo agora, sem falta, porque hoje não deu para eles ir porque eles não estavam muito bem de saúde. Mas a gente vai resolver a situação deles. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Beleza, pessoal? Valeu, gente. Abraço. Valeu, seu Bastião. Obrigado, seu Bastião. Valeu. Dona Maria, bastante saúde. Valeu. Valeu. Deus abençoe vocês. Valeu. Vamos descendo, gente. Amém. Eu vou descer lá e eu tomar que eu não caia nesse liso aqui agora, sabe? Porque aqui em cima é liso, né? Bem escorregadinho aqui, gente. Não, eu chego lá dia ainda. Eu desço rapidinho para descer, todo santo ajuda. Para descer, todo santo ajuda, gente. Vamos descendo aqui. Aqui na saída é bem liso. Para lá é mais ainda, porque... Mas acho que para lá não é mais liso que aqui não, né? Não. Vou me molhar no caminho, mas tá bom. Nem imaginei que ia chover tanto. Já tô um pouco molhado já, mas não... O importante é dar certo as coisas aqui. Hoje é dia 12 de junho. Dia dos namorados, por sinal. Dia dos namorados, nós estamos aqui, ó. É, dia dos namorados. Dia de namorar. Dia de namorar hoje. Valeu, Bastião, valeu. Abraço. Isso, beleza, pode deixar. Tranquilo, Bastião. Vai lá que você vai se molhar aí. Sai da chuva. Vamos lá, gente. Vamos embora agora. A gente já fez nossa parte. Fizemos nossa parte aqui e fizemos nosso trabalho. E é assim, desse jeito, gente. No vídeo... Oi! Oi! Valeu! Deus abençoe! Fique com Deus também! Já fizemos nosso trabalho, gente. Agora a gente vai voltar para casa. Como eu disse, hoje é dia 12, dia dos namorados. Hoje é dia de eu estar lá com a minha veinha. Como disse o seu Bastião, dia de namorar. Né? Mas estamos aí, gente. Né? É aproveitar o tempinho livre que a gente tem para estar fazendo alguma coisa útil também, né? Porque a melhor coisa que a gente pode fazer na vida é fazer alguma coisa de boa para o próximo, né? E isso vai ficar sempre no nosso legado, na nossa vida aí, né? O mais importante de tudo é isso. Dessa vida a gente não se leva a nada. E se a gente não fizer o bem, se a gente não fizer o bem ao próximo, o que é que a gente está fazendo aqui nessa terra, né? Então é isso. O que a gente puder fazer, que tiver no nosso alcance, a gente vai estar fazendo. Beleza, gente? Valeu, então. Abraço mais uma vez. Deus abençoe a vida de cada um dos amigos aí que estão sempre com a gente, acompanhando nossos vídeos, acompanhando nosso canal aí. E chuva que Deus manda, ó. Ó a chuva. Olha só, chuva, a chuvinha garoinha que tá, ó. Vamos virar aqui para mostrar para os amigos para finalizar o vídeo. Valeu, gente.